E nós temos um convite especial a você. Nesta sexta-feira, às 20h30, nós temos encontro marcado no programa Insights e Soluções. Um programa feito para você que ama boas ideias e soluções geniais relacionadas à tecnologia, inovação e o empreendedorismo. E nesta sexta-feira, teremos a participação do CEO e fundador da SoftFocus, Alessandro de Moraes, e toda a equipe. Conheceremos sua trajetória e o passo a passo. Não perca, hein? Eu te espero nesta sexta-feira, às 20h30, em Insights e Soluções, aqui pela TV Sudoeste. Música.